Precisa insistir na profundidade, mais intenso, mais incisivo tem que ser o Fluminense. É o que quer o Abel, e o Marco Júnior deu um belo toque de calcanhar para o Marlon, que limpou, trabalhou, o Fluminense vai passeando, Sornosa, cruzamento, Marco Júnior, no rebote de novo, a bola entra, toca a música, gol do Flusão! Bajando el telón de la Florida Cup. El toque de Mateus Norton. A ver qué pasa con este pique de Marlon. Al ataque Fluminense. Gol de Marco Júnior. Gol! Esmutini. Atreva assim. Vem o Fluminense, bola enfiada pelo meio. Marco Júnior, condição legal, bateu por cima. Fogo. Ayrton Lucas. Cruzamento. Pedro de peito na boa. Marco Júnior dominou, tocou pro gol. Gol! É do Fluminense. Vem aí a comemoração. De Brasil de los años 30, 40 e criador del sobrenombre con el que se conoce a este clásico. Cuidado, que error de la defensa del Flamengo. Júnior Madruga Mundo. Muito mais para uma cama de gato do Pedro, né? Exatamente. Olha essa bola na área, Marco Júnior! Gol do Fluminense! Sale la contra del Fluminense con Jadson. Mirá cómo pica Marco Júnior. Atención, habilitado, ¿eh? Habilitado Marco Júnior. Puede ser gol en contra. Atención, está el segundo gol. Gol del Fluminense. E aí, o Jandrei estava saindo e o Douglas não viu. Marlon na bola de esquerda, vem de novo o Fluminense. Vem cruzamento, subiu o Marco Júnior. Gol do Fluminense. Marco Júnior de cabeça abre o placar em Bangu. Ganhou da marcação e cabeceou sem chances para o goleiro. Vibra o torcedor do Fluminense. E mais uma vez o Fluminense vai tentando avançar. O Gilberto pressiona. Ficando mais atrás lá com o Marco Júnior. Ele tenta o drible, vai avançando. Cabe o chute, ele bate. Gol do Fluminense. Marco Júnior, 7 minutos do segundo tempo, aumenta. Aí saiu o lançamento do Jadson, é pro Ayrton, bateu cruzado. Gol do Fluminense para cima do Madureira. O lançamento chegou no Ayrton, ele avançou. E cruzou ali antes. Jackson com Sornosa. O toque de Sornosa para Marco Júnior. Ela lleva Marco Júnior. Estamos em 22 minutos do primeiro tempo. Desborda Marco Júnior, o centro. Na marcação, ele faz o toque com o Jackson. De novo a devolução é para o Gilberto na entrada da grande área. Bom toque para o Marco Júnior. O ataque perigoso, o cruzamento. Pedro! Gol! Ameaçou, chute em gol. Prendeu. Abertura com o Marlon. Chega bem o Fluminense. Pé esquerdo no levantamento. Olha a chance, o chute de primeira. Diego Alves e assopra! Está aparecendo bem. Tem recebido elogios aí do técnico Abel Braga. Interceptou. E aí o Marco Júnior pelo meio com o garoto Pedro. Devolveu para o Marco Júnior. Cruzamento, Gilberto de cabeça!
Aí o Marlon. Jogada mais à frente. Deu sorte o Pedro. Recebe agora do Marco Júnior. Tenta a finalização e a bola vai para fora. Essa vez a devolução foi muito à frente. Ficou mais pro Guilherme. O goleiro saiu. E o Guilherme continuou na jogada. A bola tá em jogo. Marco Júnior. Passou o Gilberto, ele recebe, tenta o chute. Mas a defesa lá, o Sérgio. No Campeonato Brasileiro, também é artilheiro do Fluminense no Brasileirão. Vem o Fluminense, vem Sordoça, pra tabela curta. Marco Júnior devolveu, Sordoça bateu sobre o travessão. Gilberto, virada de jogo muito boa, Sordoça no mano a mano. Pedro pediu, o toque vem pro Marco Júnior. São dois contra um, Marco Júnior bateu pro gol, Jefferson. Marco Júnior, no cruzamento, é pro Pedro, passou a mesma. Recupera a preta Sordoça. Agora, la lleva Jackson. Buen pase para Pedro. Pedro de primera con Sornosa. El toque para Marco Junior. Se viene por el primero. Atención, le pegó. Desviado afuera. Una muy buena jugada rápida del Fluminense. Ahora sí, Diego. Leo. Sends it inside. Marco Junior with his head to defense by Sidão. Lançamento é para a corrida do Robinho. Ele chega na área, consegue o domínio. Olha o Robinho, rolou para o Marco Júnior de primeira. Ele bateu, mas o Douglas estava bem. Richard. Sornosa. Chamando Ayrton Lucas, Marco Júnior. Sornosa. Richard. Pisa na bola, procura alguém, busca a melhor opção. Marco Júnior no meio de dois. Tentou o giro, tem falta no Marco Júnior. Flores Ainer. Abrindo bola na esquerda com Pedro Botelho. Torcida do Vitória vai junto com o time. O Alisson tentou passar pela marcação do Marco Júnior, não conseguiu. E a torcida pede o contra-ataque. Vem o Alisson com velocidade. Soltou com o Rainer. Ele é muito veloz. Vai pra cima da marcação. Vem Rainer. Já chegou dentro da área. Puxou pra perna esquerda. Chega o Marco Júnior na bola. Muito limpo no lance para recuperar. Baixo tirando. Lateral já cobrado pelo Marlon, Marco Júnior. Jackson no meio do gol, Bangueira. Botafogo erra o passe. E lá vem Fluminense nas costas do Gilson. Gilberto já pediu. Bola trabalhada no meio com o Sornosa. Bateu pro gol. Soltou uma bomba. Primeira. Jackson. Coloca a bola no chão. Sornosa. Marco Júnior, chega o Trauco. Marco Júnior se livra da marcação. Gilberto vai aparecendo aqui pelo lado direito. Ele tentou o lançamento pro Pedro, a saída. Renato Chaves. Marco Júnior. Gilberto. Richard está livre. Tentou uma jogada bonita ali o Gilberto. Ele na raça ganhou. O juizão entendeu que não teve nada. Lá vem Fluminense. Marco Júnior. Ele fica na frente. É para o Gilberto. Tem cruzamento. A bola vem na direção do Sornosa. Tocou para trás. Jadson. Ayrton Lucas dentro da grande área. Driblou. Perdeu o ângulo. Bateu para a pequena área. Olha o Sornosa para trás de novo. Jadson. Defendeu. Com sequência o lance. Lá vem Fluminense com Gilberto. De novo na entrada da grande área, Marco Júnior ajeitou, é para o Jadson, o toque para Sornosa. Marlon aparece para cortar, o Fluminense se organiza para o contra-ataque, Sornosa, a cabeça que pensa, o pé que joga a bola, passa Marlon por dentro, Marco Júnior recebeu, pelo meio, Jadson pisa na bola para o Sornosa, bateu de longe, passa! Está no Fluminense desde 2014 o Júlio César, aí Marco Júnior. Acelerar ali por dentro, buscando o passe para o Henrique Dourado. A bola passou, chegou no Marlon, fez o cruzamento. Henrique tentando o desvio.